figura que eu vou ouvir agora e vamos apresentar o senhor, se eu falar o nome dele, ninguém conhece. Novo presidente do Coro da cidade, vamos estar vendo esse evento e ter a oportunidade de receber um novo patrocinador, um novo colaborador, para ser o naipe do primeiro jogador famoso do O bolo masculino na atual competição ficou a 7ª colocação. Você acha que o time vai ter condições de competir, de conseguir vitórias importantes para se conservar numa boa posição? O planejamento é que esses dois jogos que faltam, a gente conseguiu um bom resultado. Com esse último jogo que nossa, então dependendo do resultado do Rio. Nos nossos cálculos, a gente classifica em sexto, diminui e a gente sabe jogar com o terceiro. Jogar com o César, com o Minas, não tem nada. Aproveitando a oportunidade, uma última pergunta para você. Você também preside o futsal, a Liga Futsal aqui da cidade. Você tem a falar a respeito dessa competição, dessa modalidade para esse ano? A gente tem futsal nosso, uma pegada boa. Tem um projeto de lei de incentivo, onde nós temos uma parceria com o mestre, com a Adesão Bernardo. Ele dá toda a infraestrutura, a parte financeira, pessoal para trabalhar. O mestre nos dá a parte estrutural, que é a quadra. Então a gente vem lá com 5 categorias, na peneira deu uma média cada modalidade. Então, e no principal a gente vem na Liga Paulista, começa dia 18 de março, e a Liga Nacional começa dia 17 de março. Teremos o Corinthians aqui em São Bernardo duas vezes, pela Liga Paulista e pela Liga Nacional. O time do Falcão vem na Liga Nacional, que é o pessoal lá do Brasil querido, e no, na Liga Paulista ele joga lá. O Carlos Barbosa vem aqui na cidade, a gente vai para Florianópolis, é um time campeonato bom. Grandes produções, os parceiros vão também, um bom caminho. Um abraço, muito obrigado. Não, e antes, eu quero parabenizar você, 50 anos né, de jornalismo, trabalhando. 30 dentro do campo, fora, na hora entrada. Para mim é ter você como amigo, aprendi muito com você, aprendo toda hora. E amanhã no jogo, faço questão, que lá para mim sou locutor, faço questão de amanhã falar, divulgar o seu trabalho. Ok, muito obrigado, um abraço. Vocês também, obrigado pessoal. Boa sorte.